Salve Brasil, brasileiro! Viver e não ter a vergonha de ser feliz, cantar e cantar e cantar a eterna alegria de ter ser feliz. Sejam bem-vindos, meninos! Está começando mais um Pelada. A gente vai falar da rodada 33, a gente já vai falar da rodada 34. Vamos falar de um negócio bizarro, louco, assustador que aconteceu no final de semana. Enfim, prepare-se, o Pelada está ao vivo para você, amigo internauta, na nossa To Play, na nossa live maravilhosa do SBT Interior, que agora tem este nome bonitinho chamado To Play. Olá! Ela que está de cabelo, ela está com as madeixas novas. Ela foi para a balada para mostrar para todo mundo que está de cabelo novo. Ela teve a sua genitora fazendo aniversário no dia de ontem. Aliás, parabéns, maravilhosa. Parabéns, Maristela, cheirosa. Tá, tudo de bom, deliciosa, enfim, tudo. Olá, Rayane Guimarães. Olá, Mário. Sim, minha genitora, essa pessoa que me colocou no mundo ontem, fez 51 anos de idade. Cara, é a Jennifer Lopez, era só tudo. Depois do furacão, não, né? Não, é a Jennifer Lopez. Mas, que enfim, isso? Tete, Leleque! Muito parabéns, mamãe. Já dei parabéns, já fiz textão nas redes sociais, já tá tudo bem. Já, eu já coloquei, já garanti também meu, já garanti meu presente, que é na próxima semana, né? Ela pariu. Você aniversariou. Ela fez aniversário e me pariu. É, foi o presente. É, ela não falou da mãe muito que te isso, pariu, não. Pois né? É, eu sou literalmente da mãe que te pariu. Exatamente, senhoras e senhores, muito é boa isso. Tarde pra você que nos acompanha essa segunda-feira com essa rodada... Louca. Louca, foi louquíssima. Essa foi teve louca. Chuva, teve temporal, teve temporal de amor e tudo. Então, ó, pare o que teve você... Teve o quê? Temporal de amor. No temporal de amor. Sensacional. Então pare tudo, você que está aí montando a sua árvore de Natal, que eu tenho certeza que neste momento você está escolhendo aquela bolinha caiu, quebrou, ou aquela bolinha de se espalhou, ó... Enfim, pare sua árvore Deixa de Natal. Deixa eu te falar, falando em árvore de Natal, você acredita que tem árvore de Natal com bolinha de silicone? Sensacional, hein? Que não gente, quebra. Eu não posso ter árvore de Natal porque eu tenho dois demônios, que são o Bonnie e a Lola. Que são dois gatos então, que andam de coleira no condomínio dela. Meu Deus. Dois anjos da guarda maravilhosos que eu tenho nunca. Eu nunca terei uma árvore de Natal na vida. Isso me deixa muito triste, você entendeu? No sábado, senhoras e senhores, a gente teve... Tem alguma coisa errada aqui. Que ele mesmo fez o roteiro. Gente, tem alguma coisa errada aqui, o quê, mano? O que, meu bem? Me Nossa, fala. Nossa, velho. Ele errou, ele imprimiu o roteiro errado. Isso acontece aqui, no Pelada, mano, no Tio Play. Você tá com o roteiro certo ou errado? Não sei, mano, vai. Vamos colocar... Ó, boa na tela. Ah, deixa eu pegar meu celular aqui. Cara, fiz tão bonitinho. Pera. É, não fez. Pera, não, isso. Eu fiz, eu peguei, cara, eu peguei o roteiro errado, velho. Isso... O Tio Play não mostra, você só vê aqui, né? Exatamente. Vamos nos jogos de sábado? Porque nós temos aqui a tabela aqui, meninos e meninas, senhoras e senhores. Vamos começar com os jogos de sábado. A gente... Aqui, deixa eu ver. É esse, Paulinho! Certo. É esse, Paulinho! Não, não é esse não, Paulinho. Você também tá errado. Nossa! É porque, gente, é segunda-feira, tem amanhã que é feriado, cara, que a gente tá num ritmo meio assim, meio feriado, entendeu? Cara, vocês estão aí de folga? É, que bosta, velho. Então, mas vamos lá, olha, bora, no sábado vai. A gente tem Vitória 1, Atlético Paranaense 2, certo? Atlético Paranaense cada vez mais perto do Atlético Mineiro, apesar da vitória do Atlético Mineiro, mas o Atlético Paranaense já encostou, apesar de ser um semifinalista de Sul-Americana e pode conseguir a vaga na Libertadores pela Sul-Americana, né? Então a gente teve Vitória e Atlético Paranaense 2-1. No sábado a gente teve o Atlético Mineiro, que ganhou do Bahia de 1-0. Resultados bons para o Corinthians. Exatamente, muito bom para o Corinthians, né? O Atlético Mineiro precisava fazer essa pontuação, esse resultado, para dar uma aliviada, porque está no G6 desde quando começou o campeonato. E começou a cair, mas não chegou a sair do G6, mas teve... Em alguns momentos, o Santos, né, atrapalhando, mas o Santos está tropeçando demais. E acabou o Atlético fazendo aí mais 3 pontos, foi a 53 pontos e agora está respirando aliviado e ainda está na fase de pré-Libertadores da Libertadores do ano de 2019. No sábado, a gente também teve Corinthians e Vasco. Ô, polêmico. Corinthians e Vasco, o jogo mais louco do sábado. O jogo também muito ruim do sábado. Esse árbitro foi o mesmo que errou contra o Inter.
foi Inter e Vasco, lembra aquele rolo que deu do Inter e Vasco? É o mesmo árbitro. E ele conseguiu errar, primeiro que o pênalti no Kelvin, não foi pênalti. Não foi pênalti, foi, se jogou. O Kelvin tá fazendo o curso de pós-graduação em simular pênalti no futebol brasileiro, vergonhoso. Mas o outro pênalti do VAR foi pênalti. O pênalti que o Avelar fez lá foi pênalti. E a arbitragem horrível, pros dois lados, né, pros dois lados da moeda. Futebol horrível. Assim, um jogo pesado, um jogo chato, um jogo, sabe, sem, de novo, Corinthians sem criatividade, Vasco sem criatividade, sabe? Então, assim, duas equipes que sofreram durante o ano todo com seu elenco, com seus elencos fraquíssimos, né? Valentim descontrolado, porque ele sabia que o Corinthians vinha pra ir pra cima. Foi expulso, né? Foi expulso de novo. Foi expulso, a STJD entrou na história, vai levar gancho, porque ele falou palavras de baixo calão para a arbitragem, e eles dois já têm uma rusga aí por causa desse jogo contra o Internacional. Mas aí, não sei da onde surgiu o Matheus Vital numa cabeçada heróica. Tem aí, Paulinho? Tem a cabeçada Chega do, o aço, filho. Do Vital. Uma jogada, né? Aliás, uma jogadaça do Fagner, né? Olha onde o Fagner pegou a bola, ele foi. A marcação meio frouxa, essa do lateral esquerdo. Mas olha essa cabeça, olha isso, estilo Rodriguinho. O Rodriguinho que fazia esse tipo de gol aí, ó. Matheus Vital precisava desse gol. Acho que faziam 29 jogos sem fazer o gol. É um jogador que era do Vasco. Tem lá suas deficiências, mas é um bom menino ainda. 19 tem anos. Muito que evoluir o Matheus Vital. Tem uma história linda de vida o Matheus Vital também. Uhum. Perdeu a mãe assassinada e mesmo assim viu no futebol uma forma de, né, voltar a brilhar e ter o brilho nos olhos. Mas assim, duas equipes taticamente muito fracas. Uhum. Tanto na parte defensiva como na parte ofensiva. Nem se fala no meio campo, né? Que é totalmente sem criatividade. Nem o Vasco, nem o Corinthians tem aquele homem que é criativo, o cérebro, que leva, né? E isso aconteceu durante o ano inteiro. O que foi bom pro Corinthians foi para dar uma aliviada. Ainda está ali, mas como diz você, a água deixou de bater um pouquinho no queixo. Sim, tá aqui no pescoço. Tá aqui no colo. Um empate, eu acho que já é... Já resolve o problema. Já resolve o problema do Corinthians, que vai pro ano que vem, que precisa se reformular inteiramente. E aí fica a questão. Porque eu não achei as mexidas do Jair interessantes. Eu não acho que o Jair saiba mexer num elenco para mudar a forma de jogo. Aí você vai me questionar, mas tem peças para isso? Não tem peças para isso. Mas o cara, se ele é técnico, ele tem que ser bom para fazer isso quando ele não tem um elenco muito bom. Parece e que... eu acho que o Jair não é o cara para 2019. Então, mas eu tenho algo triste a dizer a você, que acabou de dizer essa frase. Será Jair, pelo que foi falado ontem pelo André Sanches, pela diretoria, pelos diretores de futebol do Corinthians... o Jair tá à frente de todo mundo, é o favorito de renovar o contrato e começar, pelo menos, o ano de 2019 treinando o Corinthians. Agora, eu não sei se vai ser o ano todo. Não, mas eu acho que ele perdeu 3 vezes seguida no Paulista, eu venho falando isso, ele vai cair, porque eu acho que ele é muito fraco, ele tem muito que evoluir. Eu acho que ele é da leva do Osmar Loss, do Valentim, são técnicos que vão ficar bons, acho que talvez... daqui 2, 3, 5 anos. São técnicos. Mas você concorda que ele fez um belo 2 anos muito bons no Botafogo, né? Mas muito retranqueiro, né? Mas ele levou o Botafogo pra Libertadores. Mas retranqueiro. Enfim, Petrina Cássia! Nós, Coringão! Petrina, boa, Petrina! Me viu crescer, gente. Eu brincava com a filha dela. Olha! Me viu crescer, ó. Valeu? A linda Rayane. Petrina, quantas bananas ela comeu na tua casa, escondido. Mãe, Maristela, obrigada, Mário. Obrigado o quê? Ele quer o pudim. O pudim eu não falo mais nada. Enfim. O Léo Isidoro, tricolor no G4? Não, ainda não. No G5 ainda. Ainda não, mas tudo se encaminha, né? Depende de alguns resultados. Tem mais? Mas vai mandando sua mensagem. Vai mandando aí a sua mensagem, no certo? No nosso canal de interatividade, facebook.com/sbtinteriorsp, vem fazer o programa com a gente, que a gente gosta de saber a opinião de vocês, a opinião futebolística
dos nossos telespectadores. Sensacional, sensacional. Ontem, numa Marília Mendonça danada, o Palmeiras empatou. Por que Marília Mendonça? Uma sofrência danada ontem. O Paraná empatou com o Palmeiras em 1-1. O Palmeiras colocou a culpa no campo, na chuva, na fazenda, na casinha de sapê. E não conseguiu ganhar, senhoras e senhores, do Paraná Clube. Sensacional. Tá aí, ó. O Paraná fez um gol. É, eu acho um pouco de falha do Everton. Gente, viu? Eu tava vendo ontem... Gol do Kesley. Do Kesley, que quase fez um gol também. Saiu numa arrancada. O Kesley, que veio da base, né? E olha, infernizou a vida dos palmeirenses ontem. Que eu acho que entrou. O Filipão fala que não. Mas eu acho que o Palmeiras entrou naquele tipo assim, vou ganhar a qualquer momento do jogo. Sim. E não foi bem assim. Porque o Paraná já, não, já caiu. Já caiu, já é. Então ele vai infernizar a vida de quem chegar, entendeu? É. Por quê, gente? Ai, Raiane, por que você tá falando isso? Porque é uma vitrine. Esses caras aí, nos 4 jogos que faltam, se joga bem, um pode subir pro time profissional, um pode pra uma equipe grande. E aí, né, a vida tá feita. E o Paraná endureceu o jogo contra o Palmeiras, teve muita chuva, teve muito vento, teve... Enfim, tudo aconteceu nesse jogo. É. E aí, Mário, foi no estádio do Londrina. Isso. Que é o Paraná. O Paraná mandou. Vendeu por R$300 mil o tá mano. Tá certo, ganhou certo, dinheiro, tem que fazer terceiro, isso filho. Mesmo. Agora, sabe o que mais me impressiona? Tirando que o Palmeiras realmente jogou mal, principalmente o primeiro tempo, depois o segundo teve todas as chances do mundo de virar e não teve competência para isso. O melhor disso tudo foi o Inter tendo uma partida horrível contra o Botafogo ganhando contra o Inter. Mas aí a gente fala de estrutura do futebol brasileiro. Sim, é. Aí a seleção brasileira joga amanhã no campo de uma... De um time da quarta divisão. Sim, que é ridículo, né? Gente, mas se você vê o campo, a estrutura do campo, os caras... É um hotel junto com o campo, que os jogadores descem. E aí, ontem, assistindo depois todas as mesas redondas, para analisar tudo, para trazer para vocês aqui o melhor comentário do futebol... Não tinha estrutura. As emissoras que estavam ali cobrindo o evento não tinha estrutura. Os jogadores saíam para dar coletiva chovendo. O Filipão só pôde responder 5 perguntas na coletiva de imprensa porque não tinha estrutura, porque estava chovendo. Então, exatamente. Assim, o maior campeonato do Brasil tendo esses problemas de estruturas. Sendo que foram gastos trilhões de reais com arenas maravilhosas para a Copa do Mundo. E, poxa, tendo tudo bem, era o mando do Paraná, levar para Londrina e tal. Mas os caras jogam num campo sem estrutura nenhuma. É, então, assim, olha o nível de diferença do futebol europeu pro futebol... A gente não precisa nem ir muito longe, pode ir no futebol argentino. Mas acho que os nossos estádios podia ter mais esse cuidado com jogadores, são atletas, são profissionais, é um espetáculo o futebol, né? É transmitido, tem marca, e isso empobrece, sabe? Isso... E isso que nós temos os melhores estádios da América do Sul, fique de passagem, entendeu? Tá? Então, assim, empobrece o espetáculo. E o quê? Empobrece o espetáculo. Tá. Eu falei errado? Não, falei? Não, eu achei que tinha. Uau! E eu acho que é isso, sabe? A estrutura... Foi péssima. Eu sei que o Paraná levou seus R$300 mil, mas eu acho que a CBF não deveria aceitar esse tipo de coisa. Boa, eu acho isso. Só o Bruno. Bruno Soares, o Everton é péssimo, Jailson neles. Ah, não, Bruno, o Everton é a nova geração, cara. Ele falhou no gol. Falhou? Você acha que falhou? Tinha que ter saído. Não, eu acho que ele falhou. Eu acho que ele quis travar a bola, né? Ele quis dominar a bola. E aquela bola era para rebater, pôr de lado, né? Pôr pra escanteio e tal. Então acho que na hora ali ele foi tentar segurar a bola e... Mas eu gosto do Jailson também. Não, mas o Everton precisa ser o cara, porque ano que vem é ele de novo. Porque os dois não vão, acho que... Sei e lá. O ano que vem o Palmeiras... Será que... Eu quero falar com você, meu amigo palmeirense. Será que teremos 3 bons times do Palmeiras o ano que vem? Porque já tem nomes aí sendo sondados... da equipe do Palmeiras, que vai tirar a gente do Bahia, do Paraná e tal. Mas eu acho que esses caras vêm mais para compor elenco. Também e acho, enfraquecer as outras equipes por não pegar essas peças. Também então... acho. O Zé Rafael é uma das melhores contratações do Palmeiras. Ó, o Clemerson. Clemerson Mendes, boa tarde, Mário. Boa tarde também para essa filha ingrata, que nem me ama mais.
Emerson, você não me faça passar vergonha em praça pública. Emerson, gente, pra quem não sabe, ele é tipo um pai mesmo pra mim, porque foi por causa dele que eu fui fazer handball, foi por causa dele que eu fui fazer jornalismo. E ele mora lá em... No Mato Grosso? No Mato Grosso, começa com S. Sinop? Sinop. Isso, olha, esqueci. Hein? Ele é coordenador do curso de jornalismo lá, tem um trabalho maravilhoso com o pessoal, com os estudantes de jornalismo, é um cara fera, apaixonado pelo jornalismo. Clemerson, chama nós que a gente vai aí. Deixa eu ver o que mais. Fala aí, SBT, cartão amarelo pra ela. Por quê? Por quê? Por quê? Deu por hoje? Cartão amarelo pra Rayane Guimarães! Mas a diretoria acabou de dar cartão amarelo pra você, Rayane Guimarães! Que coisa sensacional! Muito obrigado, produção! Por favor, por favor! Vamos, aqui não tem VAR, nós não temos condições de VAR. Não tem financeiro pra VAR aqui. Mas eu quero saber por que eu levei cartão amarelo? Por que eu levei cartão amarelo? Eu tô falando demais? Ingratidão. Vamos lá então, olha, falando em vergonha, em gratidão, ô Santos, pela, pegou o time do Givanildo e tomou um cola. É, meu filho, o América Mineiro ontem recebeu o Santos e aí, olha esse gol que o Santos tomou, ó. Oh, ah, pega não. Ah, não, mano. Gol do He-Man. O Vanderlei também caiu um pouquinho de produção, né? É, e o Cuca ontem no jogo, o Cuca ontem na coletiva falou um negócio muito interessante. Falou, temos que dar graças a Deus que a gente não tá lá embaixo na briga do rebaixamento, porque ia ser difícil levantar a sala da rapaziada depois do jogo de hoje. Então quer dizer, ele foi, ó, falta nesse lance aí, ó, parou, volta. Parou, volta no lance, ó. Falta mais clara. Mais um pouquinho, parou. Falta, né? Falta, claro, que foi o que ocasionou... Falta do jogador do Santos. Mas aí o lance continua, o Gabigol vem aqui, ó. Para! Ele falou Gabigol. Para, cartão amarelo, para... Por favor, essa equipe do SBT Interior, eu quero direito, eu quero cartão amarelo, porque ele falou que nunca fala Gabigol, é sempre Gabriel. Gabriel Barbosa. Sim, cartão amarelo para Barbosa, senhoras e senhores. Eu gostei desse negócio do cartão amarelo e vermelho, vamos colocar isso em prática. Cartão amarelo, senhoras e senhores, não vamos, você para, hein? Cartão amarelo, falou Gabigol, volte, vamos para o lance. Continua o lance lá, aí o Gabriel Barbosa lançou a bola lá, ó. Bola foi lá pro outro lado, aí o Bruno Viajou, Henrique foi lá, dominou tranco. A bola. Ninguém do América Mineiro chegou pra dar ninguém aquela abafada. Ó, Gabriel, ele lançou e ele que fez o gol. E é o artilheiro. E aí ele do meteu campeonato. Um. Ha! Olha lá, ó. Querendo imitar Cristiano Ronaldinho? É, olha lá, ó. Ó. Mas o cara tem presença diária, isso você não pode negar. Ele pode não ter feito isso na Europa, mas no Santos, no Campeonato Brasileiro, ele vem fazendo gol e não é à toa que é o artilheiro do Campeonato Brasileiro com 17 gols. Olha lá. Ó, tapa. Pega. Gol. Aí ele aqui, ó. Estou aqui! Mas aí, meu filho, não era dia da defesa do Santos, não. Né? Ó, desviada. Tchau, abraço. Lá foi para dentro de golito. E Givanildo já mostra... reações rumo ao título do América Mineiro. E aí eu digo, Santos não estará na Copa Libertadores do não ano vai que vem. Estar. Não vai estar. Depois desse ficou estado, ali, ó. Foi, não foi, foi. Patinou, e né? E morreu na praia patinou, de Santos. Patinou. Né, baleinhas, sardinhas, né? Morreram. Patinaram. A gente teve o Botafogo, que ganhou do Internacional de Porto Alegre 1-0 no Engenhão. Quarto jogo seguido, 12 pontos disputados, 12 pontos conquistados do Botafogo. Sensacional o Botafogo. Botafogo fazendo aquela campanha ali no meio garantiu de tabela. A vaga, garantiu a sua permanência na Série A, garantiu uma vaga na Sul-Americana para o ano que vem. O Zé Ricardo garantiu o emprego dele para 2019. E o Internacional de Porto Alegre não tem o que falar. Não tem o que falar, foi um jogo horrível. O Internacional apático. Campanha de rebaixado no segundo turno, diga-se de passagem. Tá ali, foi ultrapassado pelo Flamengo, justo. Sim. E o Internacional tinha a faca e o queijo na mão. Pra disputar com o Palmeiras, né? Para pelo menos dar uma dificultada, pra colocar uma pulguinha atrás da orelha do Palmeiras, de tipo assim, opa, peraí, né? Ah, mas não conseguiu, não Não acabou a gasolina, será? Não desmerecendo o Botafogo, que tem a sua história, que tem a sua torcida, que tem... todos os méritos, é um time grande sim,
mas o Internacional precisava entrar ontem contra o jogo do Botafogo, ainda mais depois do intervalo, sabendo que o Paraná tinha feito 1-0, entendeu? Então assim, meu, vestiário, chegava lá nos caras, cara, ó, Palmeiras tá perdendo. Não, os caras não jogaram bola. O Internacional abriu mão do título, aí, ó. Ó, é. Como que você toma um gol desse? Me fala. É, não dá, né, papai? Que defesa foi? Que defesa? Olha que gol ridículo que o Internacional tomou. Não, cadê a marcação? Né? Então, assim, pra quem tá ali disputando o título, aí... Gol do Pelé, Eric. Aí, na quinta-feira, o técnico do Internacional falou assim, ah, a gente vai fazer a nossa parte, mas sempre tem que ter aquela torcidinha. Pois é, não fez a parte, também não vai ficar na torcida, que, né? Deu uma jogada na arbitragem, mas ó, a arbitragem foi muito boa, colocaram um dos melhores árbitros do Campeonato Brasileiro para apitar esse jogo por causa da pressão do Internacional de Porto Alegre, e mesmo assim o Inter foi incompetente fora de casa e não ganhou do Botafogo, que tá aí ganhando fôlego para não cair. Aliás, Botafogo garantido no Campeonato Brasileiro do ano que vem com essa vitória. Bom, vai Flamengo ficar na Sul-Americana, né? Flamengo foi lá pro Recife e ganhou de 1-0 do Sport Recife. Gol de Arão, sim. Muito questionado. No finalzinho do jogo, né? Ó, de cabeça. Foi falha, lá. Falha grotesca da defesa do. Né? Foi lá e põe a mão no escudo, tipo. Aqui sou eu! Aqui sou eu! Quem falou mal, cala a boca! Sua mãe não é homem! A sua mãe não é homem, aqui sou eu! Eu se consagro aqui! E aí, embolou, né? Porque o Flamengo agora é o vice-líder, tá com 66 pontos. Sim. Tem mais 9 pontos em disputa. Ah, mas eu acho que... É difícil o Palmeiras... Palmeiras ganhando quarta-feira, já era. Palmeiras ganha quarta-feira, joga quarta-feira, deixa eu pegar aqui, Palmeiras com o América Mineiro em casa. Palmeiras fazendo dever de casa na quarta-feira? Domingo na quarta-feira. É só perder o título. Não dá. O Flamengo tem que empatar ou perder. Então, mas o Palmeiras e ganhando o Flamengo jogo... pega uma pedreira, que é o Grêmio, também tá ali, já tá na Libertadores, mas eu acho que vai engrossar, porque Renato Gaúcho, não sei, só se o amor do Renato Gaúcho pelo Flamengo falar mais alto, mas é um jogo difícil pro Flamengo e um jogo muito, muito mais fácil pro Palmeiras, também que vai acho. Pegar o América Mineiro, precisando da vitória, também tá? Acho. O América Mineiro não é assim também que o América Mineiro vai... Tá morto. Não, vai dificultar igual o Paraná. O que eu acho que essa semana o Felipão deve trabalhar essa semana, né? Hoje e amanhã deve trabalhar com a equipe dele, é a questão psicológica, também entendeu? Acho. Aquela ansiedade, né? Ansiedade. Falando em Grêmio, o Grêmio ganhou de 2-0 da Chapecoense e praticamente afundou a Chapecoense num mar de lama. Acho difícil a Chapecoense sair dessa luta aí do rebaixamento. E o Renato Gaúcho não quis falar de renovação com o Grêmio. Sei não, hein? Será? Mas o Grêmio tá oferecendo um caminhão de dinheiro pro Renato. O Renato falou que vai esperar acabar o campeonato para conversar. Bom, eu acho que o Renato não fica. Acho que o rumo dele é Flamengo. O rumo do Renato. E aí, pra gente encerrar, embaixo de muita chuva ontem em São Paulo ganhou de 1-0 do Cruzeiro num golaço do Diego Souza. Um tapa do Diego Souza. Espetacular. Gol no comecinho do primeiro tempo. Ó, pega. Golaço, sem pulo dentro da área. O Cruzeiro, que não tem mais nada a ver com nada, só tá ali cumprindo tabela. Tá cumprindo tabela, que conseguiu ganhar do horroroso Corinthians. Né? Só o Cruzeiro, assim, todo mundo, Paraná ganhou do Cruzeiro, São Paulo ganhou do Cruzeiro, o Ceará, no Mineirão, ganhou do Cruzeiro e o Corinthians conseguiu perder do Cruzeiro. Não tá querendo nada. E o Diego Souza fez um golaço. Mas foi só isso, viu, gente? Primeiro tempo horroroso, só chuva e os caras esperando o tempo passar pra se enxugar da chuva. Segundo tempo, o São Paulo abdicou de atacar o Cruzeiro, não fez absolutamente nada. E o Cruzeiro ficou ali, falou, tamo aqui. E boa, e acabou. E acabou o jogo. E aí... Tem o Léo Isidoro. São Paulo é um forte candidato ao título da Libertadores 2019? Não. Não. Vai ter que mudar muito para ser. Tem elencos que estão indo para Libertadores muito mais fortes. Cruzeiro, Palmeiras, próprio Grêmio. Bom, a final entre o Boca e o River também, que vai ser sensacional.
Tem muita coisa ainda, tem elencos melhores. Acho que o São Paulo deve ficar aí pela segunda fase. Bom, vamos falar aqui do que foi? Coloquei. Dedo. Cartão amarelo pro Mário também. Ó. Falou, Gabigol. Falou. Ele disse que não falaria isso. Muito obrigado. Obrigado, cartão desculpa, amarelo. Professor. Não, vai, não vou mais dar essa entrada faltosa, não. Bom, aconteceu o seguinte. Ontem estava tendo... Para quem não sabe, a Fórmula 3, ela é o laboratório para os pilotos entrarem na Fórmula 1. É um degrau para você chegar na Fórmula 1. E ontem estava tendo o GP de Macau, de Fórmula 3. E ontem, um dos carros decolou em uma das curvas. E era de uma mulher. E era de uma garota de 17 anos, o nome dela é Sofia Flores. A gente acha que tem aí a foto dela. Linda, tá aí a Sofia. Gata, é uma alemã. É uma alemã, a Sofia Flores. E ela estava na corrida e ela sofreu um acidente... É incrível. Tem aí, né, Paulinho? Tem mais do acidente? Tem mais do acidente. Cara, é assustador o acidente, tá vendo? Tá tendo aí, olha lá. Nossa! Foi uma pancada da Sofia. Ela sofreu um trauma na cervical. Ela fez uma cirurgia ontem. Ontem mesmo ela postou no Twitter dos fãs dela falando que tá tudo bem. E que a pancada realmente foi muito forte. Além dela, dois fotos... Porque ali, ó, onde ela bateu, era um local onde é para onde ficam os... A imprensa. Os fotógrafos que seguem a Fórmula 3 pelo mundo afora. Nossa, ela voou. Ela decolou o carro. E aí, parece que quebrou a barra de direção do carro. Ela acabou batendo no japonês ali da barra de direção, da equipe Tom, Tons, que é o nome da equipe. E aí, além da pancada, né? Além da pancada, olha lá. Meu Deus do céu, que loucura, que loucura. Além dela, né? Dois fotógrafos foram atendidos também com fraturas. E um daqueles que fazem parte da segurança do autódromo, que estava ali, bem ali naquele setor, acabou também sendo atendido com ferimentos leves, mas quem mais prejudicou foram dois repórteres, que teve braços, pernas quebradas por causa do impacto, e a garota Sofia Flores, que sofreu aí uma fratura, eu achei que pela pancada, ela saiu no lucro, crasso. Ela saiu no lucro. Pode comemorar o dia de... Foi ontem, não, né? Renovou a certidão de nascimento. Aliás, que é uma gata, né? Então já... Gatíssima. Já foi uma vida aí. Exatamente. E muito legal ter uma mulher na F3. Faz muito tempo que a gente não vê mulher no automobilismo. E dizem que ela é muito nacional fera. Nacional e também internacional. Ela é muito fera. E vamos torcer, né? A gente precisa, né? A mulher precisa estar em todos os esportes do mundo. Exatamente. Para encerrar a rodada 35 hoje, tem Fluminense e Ceará. Fluminense. Na quarta-feira, a gente começa a rodada 36, a antepenúltima rodada do Campeonato Brasileiro. Tá acabando o Campeonato Brasileiro. Inter de Porto Alegre e Atlético Mineiro. Quarta-feira. Inter de Porto Alegre e Atlético Mineiro? Empate. Eu vou tá, dar. Eu vou de Inter. Santos e Botafogo. Santos. Santos, é? Eu acho, Santos. Sim. Cruzeiro e Vitória. Cruzeiro. Atlético Paranaense e Corinthians. Corinthians, porque precisa pra dar aquela... Não vou cair. Atlético então, Paranaense 2, Corinthians 1. Ai, credo! Na quarta-feira, Flamengo e Grêmio, jogão. Jogão, Grêmio. Na quarta-feira, pode ser o jogo do título. Para Palmeiras e América Mineiro. América Mineiro. Ah, não, dá cartão vermelho pra Rayane agora. Ô, louco! Você acha que eu vou ver? Aceita, Rayane, que o Palmeiras vai ser campeão brasileiro. Aceita. Calma, cadê? Na quinta-feira, eu já até me perdi aqui. Na quinta-feira tem Vasco e São Paulo em São Januário. Vasco. Chape e Sport. Sport. Bahia e Fluminense. Fluminense. Mas de novo, Fluminense? Bahia, ah, Fluminense. Tá, porque eu vou do Fluminense é hoje. Tá, Fluminense. Ceará e Paraná Clube. Ceará. Boa, essa foi a tabela de quarta-feira. A gente se fala na quinta e a gente encerra com o Luiz Henrique Carneiro. Mário, amanhã jogo em prol albergue noturno, a partir das 8h30 da manhã, do Master da Associação Esportiva Araçatuba e seleção do albergue. Entrada uma latinha de sardinha e por aí vai. Acho que 1 quilo de alimento não perecível também, pode ser, não é? Como que é o comentário todo aí, como Paulinho? É que fala pra nós. Depois você consegue ver aí, Paulinho? Sardinha, uma latinha de sardinha ou um produto de limpeza no estádio Ademar de Barros em Araçatuba,
Vai lá então o jogo dos ex-jogadores da AIA contra o time dos amigos do Albergue. Meu Deus! Certo, senhoras e senhores? Hasta la vista. Tchau.